Vamos iniciar a coletiva de imprensa. Primeira pergunta, Matheus Boaventura, CBN Floripa. Por que a escolha pelo Judson ao invés do Zé Ricardo no time titular e como avalias a atuação da dupla Pedrinho e Love? A escolha em cima de parâmetros fisiológicos, o Zé ficou muito tempo parado. Provavelmente, assim, durante o início da semana era muito certo que ele não participaria. E apenas aí no sábado ele demonstrou um pouco mais de confiança, mas não era um jogador preparado para iniciar o jogo, porque a gente está sempre muito atento com esses detalhes, porque a gente pode precipitar um retorno e o jogador, às vezes, ter uma lesão ainda maior, né, mais grave. Em relação à avaliação, eu acho que individual, acho que eu não costumo fazer isso, não é do meu caráter avaliar individualmente o jogador, a gente avalia dentro do conjunto. Teve muita coisa que eu acho que foi positiva, a equipe teve uma postura de poder enfrentar o Guarani. O Guarani é uma equipe que tem conseguido grandes resultados dentro de casa. Se eu não estou enganado, a última derrota deles foi em julho, mas eles ganharam aqui de equipes que estão lá na frente, conseguiram resultados muito positivos. A equipe cresceu muito nesse segundo turno. A gente sabia da dificuldade do jogo e acho que a gente criou situações para poder vencer o jogo. JP Bianchi, Jovem Pan News, Florianópolis. Enderson, o Avaí hoje foi criar a primeira chance clara de gol aos 37 minutos do segundo tempo com William Potker. A que se deve essa falta de criatividade da equipe no jogo de hoje? Não, eu discordo. Eu acho que nós tivemos outros momentos que a gente poderia ter feito gol, jogadas boas que não chegaram a ser concluídas, mas são oportunidades. Acho que a gente falhou um pouco. Se tem uma coisa que eu acho que a gente poderia ter sido melhor, foi na tomada de decisão desse último passe, do penúltimo passe. Mas a gente conseguiu chegar até esse último terço com qualidade. Agora, é claro que às vezes as coisas não acontecem. A gente não consegue transformar, talvez, esses momentos em grandes oportunidades. Mas a gente esteve muito perto de poder vencer o jogo, assim, eu acho, né, na minha concepção. E uma chance claríssima agora no segundo tempo, alguns escanteios que a gente teve muito perto também de fazer. Era um jogo difícil, a gente sabia, não tem jogo fácil na Série B, como as pessoas acham. A gente enfrentou uma equipe que, dentro dos seus domínios aqui, tem conquistado grandes resultados. O José Colterman, do Grupo Veg Sports. O rendimento recente te dá a confiança que a equipe terá condições de lutar pelo acesso? Cara, nós já fizemos coisas muito boas e coisas que não foram tão boas assim. Perdemos jogadores importantes em determinado momento, estamos com jogadores retornando. Não vejo assim, talvez, todas as equipes estão tendo dificuldades para poder ganhar seus jogos. Não tem sido fácil para ninguém. Nós pegamos aí uma sequência, se eu não estou enganado, dos últimos cinco jogos, quatro jogos fora de casa, se eu não estou enganado. É isso ou não? Sim ou não? Foi isso. Nós temos que entender também esse momento, porque nós estamos jogando fora de casa, é difícil. Difícil ganhar, difícil empatar, é complicado. Então, é uma sequência que a gente sabia que era extremamente difícil, cara. Porque eram muitos jogos fora e contra boas equipes, mas a gente está brigando e vai lutar até o último momento. Embora muita gente possa não acreditar, a gente precisa e tem necessidade disso, né? Como eu falei, o Avaí é uma equipe que pode surpreender quando as pessoas menos esperam. Então vamos trabalhar para isso. Vitor Zadrowski, da Rádio Guarujá. Boa noite, Enderson. O Avaí está a 6 pontos do G4 e precisa de um aproveitamento bem alto para conseguir o acesso. E vem tropeçando contra times da parte de baixo da tabela. Como levantar o moral do grupo e também reconquistar a confiança do torcedor para os próximos 2 jogos em casa? É como eu falei, assim, o Guarani, embora esteja lá embaixo, é uma equipe que recuperou muito no segundo turno. Tem ganhado de adversários, de equipes que estão lá na frente, estão no G4. Então é uma equipe que demonstrou claramente uma recuperação. E a gente sabia do jogo difícil, e a gente veio para cá para poder tentar ganhar, fazer o nosso jogo com posse, tentando criar as jogadas.
Como eu falei, acho que no último terço nós tomamos algumas decisões que não foram as melhores. Mas a equipe tentou, durante todo o jogo, fazer um, né, buscar o resultado. E a gente, né, claro, precisa ajustar um ou outro detalhe. É, a gente está sempre buscando essa melhora. É, e com a expectativa de que a gente possa pegar uma... A gente só tem uma questão, uma oportunidade na competição, é pegando uma sequência de vitórias. E a gente não sabe quando isso pode vir, se é que vai vir, mas nós temos que iniciar e é importante a gente poder buscar esse resultado aí na sexta-feira. Muito obrigado, professor Anderson. Está encerrada a coletiva de imprensa.